Mi aqui, menor. Mi menor aqui, né? Não, mano. Mi aqui, menor. Fazer um ponto de igual sendo nosso Fabiano, ou seja. Boa! Agradeço, agradeço. Só começo de forró, vai. Pô, não, mano. Não, eu não sei tocar forró, cara, desculpa aí. Não, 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 não. Forró só se foda. É, você não sabe, é assim. Ui! Essa mexia muito. Bora que a dança de petiche e todo mundo vai dançar. Pera, só mexer na bundinha, o corpo todo se rusca. Música é essa? Não sei. Rodox, ao lado do sol. Rodox. Não é mais agora não, bicho. Deixa eu falar. Agora pode. O que eu tô fazendo aqui? Ah, só isso. Seis minutos. Não sei se você conhece, não sei se conhece. Eu acho. Léo, tu conhece essa música? Tchau, galera. Eu acho. Sofrer. Não, eu tenho que ir pra moratório.